Seguinte, galera, vamos que vamos, então, aqui pra nossa... E o cacarote! Que delícia, mano. Esse mapa aqui só tem Dyna e os demônio verde, né? O quê? Então vamos abrindo aqui pra ver se a gente ganha alguma coisa de bom, né? Provavelmente a gente não vai ganhar nada. Acertou, miserável. Bom, dito e certo, vamos que vamos, porque a gente tá jogando aqui agora mais um brawlzinho. Então deixa aquele like maroto. E se você não sabe, eu faço live todos os dias, praticamente na StreamCraft, a partir das 10h30 da noite. Então vamos que vamos, clã. É isso, sem mais delongas, a gente já vai escolher nosso Brawler pra jogar nesse mapa. Eu, velho, sem querer dizer, eu vou tentar arriscar aqui com o nosso El Mortistos, né? El Mortes, porque o Morte, velho, eu acho um Brawler muito bom, devido a ele ser counter dos Dana e dos Barley que tem aqui nesse mapa. Beleza, né? Vamos aqui que a gente consegue counterar, né? Vamos pegar mais uma. Ladrão! Bom, pegamos 5 caixinhas aqui e tá suave na nave. Tem um Dynamike ali. Eu vou dar uma giradinha aqui pra ele não querer ficar me intrigando que eu vou pegar esse Dynamike, mano. O maluco é brabo. Ó, dei mais uma giradinha. Ah. Caraca! Que poder ataque e distância é esse, cara? Mano do céu, tava tão bem ali, cara. Ué, eu tava simplesmente com o Brawler mais fácil de fugir de qualquer coisa. E eu consigo perder ainda, né? É, ué. Ah, mano, tá de sacanagem, velho. Piranha, né? Beleza, eu preciso matar esse Dynamike aqui. Muito fácil esquivar do Dynamike. Vamos fingir que ele, eu me transformei amigo dele. Pra ele não poder ficar enchendo nosso saque. E quando ele menos esperar, a gente trai ele, né? Beleza, não me traiu, tá de boa. Nossa, cara, pelo menos a gente não morreu. Quê? E, cara, hashtag nicks humildes, porque eu não mato os caras que faz time comigo. E foda-se, eu mato só quando eu quero, quando eu tô nervoso, quando eu falo que eu tô com a cachimba no chabarudo. É, tá bom. Mano do céu, cara, o que, que aconteceu com minha vida? Que loucura. Olha que maneiro isso aqui, olha. Que merda, hein? Esse cara aqui é o verdadeiro ratão de esgoto. Ele só se aproveita da treta. Tipo agora, eu poderia matar ali, ó. Ou será que não? Eu não vou. É perigoso. É verdade. Não tinha nem como matar o Leon, né, mano? O Leon tava tupefidado. Se foda. Mano, essa mulher é uma escrota. De tão forte que ela é, cara. Sim. Caralho, que susto. Mano do céu, velho. Não é possível, velho. Não é possível socar a mangueira no meu toba, velho. Ah, cara. Vamos lá. Vamos ver. Beleza. O quê? Vamos tentar fazer uma coisa diferente aqui, né? Tá bom. Beleza. Essa rosa virou uma praga, né? Como que pega o fertilizante pra matar essa desgraça? Não sei. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo. Olha o demônio vindo atrás de mim. Olha o bicho vindo, meu irmão. Vem que eu vou te atrair pra uma treta bem feroz. Vem.
Esse cara com certeza é inscrito do canal, não é possível. Velho, Ronaldinho agora faliu, né? Ronaldinho ferrou tudo. A Rosa ninguém para. Quase que eu roubo a caixa da Rosa, mano. Ladrão. Eu só achei que eu ia conseguir, mas missão failed. Mano, tem 3 Dynamite. Tomara que exploda essas rosas todinha, velho. Beleza. Eu não posso errar push, né? Sim. Desespera não. Aí, ó, toma, trouxa. A rosa ali, ó. Beleza, tem que usar ele pra me ganhar, né, velho? É, ué. Ah, quase, mano. É impossível matar ela, mano. Impossível matar essa rosa nesse mapa. Se foda. Mano, que sorte que não tinha ninguém no mato. Obrigado, Deus. Nossa, ele conseguiu ficar vivo ainda, velho! Sou foda! Vamos ficar dando uns dash destroy neles pra poder recuperar a skin, né? Beleza. Ó o cuzão fazendo time. Nossa, joguei muito, velho. Mito dos mitos dos mitos, um deus. Porra, tudo isso? Mano. Mano, eu vou pegar ele fim. Mano, todo mundo contra mim, é isso, velho? 4x1? Sim. Toma, cuzão. Você era o que eu mais queria. Nossa, matei ainda! Caralho, o maluco é brabo. Porra! Yeah! O X1 mais esperado do ano, mano. Velho do céu, vou até anotar aqui o X1 mais esperado do ano. Mano, eu joguei muito, velho. Em 55 minutos eu fiz o X1 mais lindo do mundo. Bem louco. Now the world don't move to the beat of just one drum. What time it rides for you? They not